Olá pessoal, estamos de volta aqui para mais vídeo. Nesse vídeo aqui, embora seja direcionado ao usuário, mas vai ser um conteúdo que eu vou disponibilizar aí para venda para a galera aí que se interessar, né? Quiser, vou estar disponibilizando isso para venda. Inicialmente, agora eu vou direcionar o conteúdo a um usuário específico, certo? Porque foi ele que me solicitou esse projeto, embora eu já tivesse feito antes, mas eu tinha feito até no finado REST DataOL. Então, assim, como o REST DataOL hoje não presta, né? Quer dizer, presta não, até uma palavra até pesada, né? Ele não está stable, né? Então, assim, tem mais de ano que vem aí iludindo a galera, dizendo que falta isso, falta aquilo. Então, assim, o intuito é mais bancar financeiramente o autor, em vez de fazer um produto realmente que funcione, que vá funcionar, né? Mas é problema deles, né? Então, antigamente eu tinha no finado o REST DataOL. Reformulei tudo, refiz, botei para o ROS, vale a pena aí. A quantidade de linha removida, o conceito em si foi outra coisa, outra performance totalmente diferente, muito melhor, muito superior ao REST DataOL. Posso dizer isso com toda certeza, porque eu tenho uma versão antes e uma versão depois, né? Então eu, como autor, posso comparar e estou aqui para debater caso seja necessário, que eu acho que não tem nem como debater, né? Mas fica aí. Então, o que é que eu fiz, né? É um controle de registro de software, né? Muita gente aí vende o software, a galera começa a piratear, outro aí pega o código fonte em si, leva para outro canto, e enfim, tem muita muita maracutaia aí. Infelizmente, o ser humano aí, o brasileiro em si é corrupto, não a sua maioria, né? Mas parte dela a gente tem a ciência que são corruptos, né? Então é um pouco triste. Não ofendendo ninguém, a gente está sendo realista mesmo, a gente sabe disso. Então, a gente tem que procurar mecanismo para combater esse tipo de situação, né? Então, o que é que eu fiz? Um usuário me solicitou, né, para que criasse um projeto para registro de software dele, para evitar esse tipo de problema. Então, assim eu fiz. Então, vou abrir aqui o Delphi. Vou criar aqui uma nova aplicação, só como exemplo, né? Aqui vou só centralizar aqui, só simular um projeto, né, em si, porque aqui o intuito não é como se cria um projeto, e sim como você vai utilizar aí o componente, certo? Tem um componente que eu chamei de registro, certo? Você só vai pegar ele, colocar na sua tela, certo? De antemão, se você executar, faz nada, beleza? Então, faz nada, pronto. Vou tirar só esse número 1 aqui, só para deixar só o nome registro. Então, o que que ele faz, galera? Ele vai controlar se esse software pode ser executado ou não, baseado em um servidor onde você vai ter todo o cadastro do usuário, certo? Então, o que que eu preciso? Então, aqui eu tenho dois eventos, certo? Um evento que é on erro e on message, certo? Então, vou logo criar os dois eventos aqui em si, né? Então, só vou dar um show message. Você pode usar em qualquer coisa que você quiser. Isso aqui é um evento. Então, vou exibir o meu value. Se deu erro, ele vai mostrar aqui qual foi o erro. E se for uma mensagem padrão, né, também vou usar um show message, né? Show message, vou usar value. Só que eu vou botar aqui, né? Eu vou botar aqui mensagem, né, que é para a gente saber, ó. Mensagem, botar uma setinha, vou até concatenar string aqui, né? E o outro, se quando for erro, né? Então vamos botar aqui erro, certo? Erro, a setinha, e vai concatenar com a mensagem de erro. Pronto. Então já tem os dois eventos que eu preciso. Opa, mania de salvar, cara. Então, ó, se eu der mandar executar, faz alguma coisa?
Nada, né? Por enquanto, nada. Por quê? Porque eu criei dois eventos, mas. Opa, até a setinha aqui saiu torta. Ao contrário. Mas eu não disse que o meu serviço está ativo, certo? Então, se eu ativar agora, primeiro não informei o host do servidor nem o usuário e senha. Então, se eu executar, o que é que vai acontecer? Ele deve gerar um erro. O ID e registro CPF não localizado, certo? Então, para você rodar, você vai ter que se cadastrar, né? Então, ó, ele pega uma identificação do produto, um número de série. Ele vai pedir para que você informe dois números aqui. Um o ID do registro, eu vou colocar, vamos supor, registro 1. E o CPF, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, né? Simular aí um CPF. Se eu mandar, já deu o erro. Host not found. Eita, então tá sabido. Realmente não tem o host not found. Aqui porque tá em debug, né? Aí é erro e a URL inválida. Beleza, deu como é para ser normal. Aqui está executando porque eu não fiz nada, eu não disse o que ele deve fazer caso não esteja registrado. Então vamos fazer aqui, antes de passar os dados aqui do host, do usuário, né? Vamos dizer que esse programa só funciona se tiver registrado, né? Então vem aqui no evento do formulário, né? Eu vou botar aqui no Create, ó. Pode ser num create, num show, botar num show, pronto. A galera gosta de um show, eu vou usar um show. Vou dizer, se o meu é registro, certo? Registro, que é o meu componente, né? Vou botar aqui, vou dar um nome aqui para ele ficar aqui mais fácil. Em vez de registro, vou botar aqui mRegistro, né? Que é o nome do meu, desse. Então vou dizer, se m registro, certo? Ponto registrado é uma coisa. E eu tenho aqui os dados cadê? Liberado. Se isso tiver liberado, no caso, se note, né? Note, se não tiver liberado, o que é que ele vai fazer? Ele vai botar um application. Ponto terminate. Só que antes de fechar a aplicação, eu vou dizer que, ó, vou dar um show message, vou usar show message aqui, né? Vou dizer, você não tem permissão para utilizar esse aplicativo software, né? Software, ok? Vou dar essa mensagem, né? Se não tiver liberado, né? A máquina não tiver liberado, ele não vai executar. Então vamos executar, né? Primeiro ele vai tentar validar host not found, beleza? Não passei, o URL também não tem. E vai tentar fazer a mesma coisa, ele vai fazer do mesmo jeito até o quanto não validar. Aí o cara vem e cancela. Aí vai dizer, você não tem permissão para utilizar esse software. Então ele não entra. Botei aqui, você. Então ele não entra, você não consegue utilizar o aplicativo, certo? Então ele vai tentar, se ele sair, não tem, não executa nem a pau. Certo? Você pode tentar aí de qualquer. Eu vou até salvar isso aqui só para mostrar uma coisa. Vamos salvar esse projeto. Deixa eu colocar aqui numa pastinha. Cadê temp? Tem uma pastinha temp. Aqui. Eu vou criar uma pastinha registro, certo? Dentro dele, vou colocar aqui o src, né? Vou fazer aquela estrutura que eu sempre gosto, src, né? E vou só dar os mesmos nomes aqui, não vou mudar nada, vou dizer projeto 1, certo? A única coisa que eu vim aqui, eu vou configurar o meu ambiente aqui, né? Como eu sempre faço, Ctrl X, barra, exec, aqui, vou voltar uma pasta, barra,
Temp. Vou fazer aquela velha configuração, né? Ctrl V. Certo? Então, ó, vou executar. Ó, faz, tentei, show de bola. Certo? Dentro da pasta do projeto, aqui, vou voltar aqui onde ele salvou, pasta exe, ó, ele cria um arquivo project.rg. Você pode vir aqui e tentar editá-lo, certo? É um win normal, certo? Um win normal. Você pode tentar modificar, pode apagar, pode reescrever, pode fazer o que você quiser, certo? Então, tá aí livre para quem quiser mexer, certo? A minha lógica é assim, tá pronto para quem quiser aí fazer os testes com segurança, né? E aqui tá valendo a segurança em si. Então, ó, já vimos que o nosso software não funciona. Então, primeiramente, deixa eu abrir aqui, ó. Eu peguei minha Rostu, certo? Ó, meu exemplo que a gente já vem aí usando, demonstro aí para teste, certo? Rostu tem meu domínio aqui registrado nessa apontado, né, para essa hospedagem. O servidor aqui, ó. É um de 1 GHz. Olha só o servidor mais simples que tem para vocês verem. 512 de RAM, 1 GB e 15 GB de espaço de disco. Esse é o servidor que está aqui, ó, da Rostu, certo? Usei o servidor mais baixo que tem aqui na Rostu para mostrar para vocês que não depende só do servidor para que você tenha um bom desempenho. Beleza? Só dando esse recado. Fui lá, subi um software, chamei, ó, magno.srv.br. Se eu der um enter, tá em construção, tá aqui, ó, magno.srv.br. Eu deixei a pasta padrão, não fiz nada, sempre botei em construção. Fui lá, subi um CGI, né? Aqui, pra galera que diz que CGI é aquilo, aquilo outro. Até então ninguém me questionou, ninguém me comprovou que o CGI é o que dizem aí, né? Eles sempre vão pelo aquele negócio. A modinha do Maria vai com as outras, mas não tem competência de fazer ou de quebrar o que alguém fez, né? Ele só vai porque o Google diz, fulano diz, mas me comprovar, até hoje ninguém chegou e me comprovou que é ruim. Ou que é falho, ou que quebrou. Então eu faço, eu tenho tanta segurança que eu faço vídeo e demonstro aí para todo mundo. É público, deixo público aí no YouTube, certo? Então, ó, fui lá, criei pi barra rg server, né? Eu fiz um registro. Aí tá aí, ó, servidor online, estou usando o Rossi ainda até o 3.1.3. Hoje eu vou até atualizar para o 1.4 para fazer uns testes aí que falaram alguma coisa. Depois vocês vão ver o resultado, certo? Mas estou usando ainda uma versão 3.1.3. É uma versão que eu sempre baixo, mexo, remexo, fuço, código, sempre mantém aquela minha função, beleza? Já expliquei o porquê. Então tá aqui. Lá dentro eu tenho um método que eu sempre gosto de botar, que é um check DB, né? Para checar minha database. Tá pedindo, ah, porque tá errado. Ó, ele pediu até autorização, porque eu botei S, né? É check com C. Então, ó, conexão com sucesso, né? Então a minha conexão com o banco de dados que eu tenho dentro desse servidor, top das galáxias, tá funcionando. Então meu servidor tá testado aí bonitinho, né? Aí eu fui lá, criei um aplicativo, chamei de registro, beleza? Aqui, fiz até no Adiante Builder, recomendo Builder aí, tudo. Aqui, não tá personalizado com logo, essas coisas, não. Eu fiz um coisa, porque quem comprar, quem adquirir, que personalize, bote a cor que quiser, tudo. Beleza? Fui lá, usuário, né? E senha, ok? Tô entrando, ó, inclusive é um pouco até mais lento para rodar. Só porque é 512 de RAM, né? Mas eu fiz questão de fazer para a gente mostrar isso na prática. Então aqui eu tenho meus menus, ó.
Tem vários menus, então tem várias outras coisas aqui, o dashboard, que isso aqui já é do template, certo? Eu vou me basear aqui na lógica, da minha lógica de regra de negócio. Do minha regra de negócio está aqui nesses menus. Então, o que é que eu tenho? Tenho primeiro o software que eu vou disponibilizar, né? Então, vou cadastrar um software, né? Vou dizer aqui, ó, controle de estoque, né? É o meu aplicativo, o software que eu estou vendendo, né? Ah, eu vendo outro, né? Ó, inclusive está muito lento aqui a Rostu hoje. Ele não é, embora seja um servidor simples, mas ele não é tão lento assim, não. A Rostu agora nesse horário está um pouco pesado, certo? Mas tá para funcionar, beleza? Aqui é para ser até mais ruim, quanto mais ruim melhor. Então, ó. Controle de estoque, vou cadastrar outro, né? Eu vou botar aqui, sistema para contar formiga, né? Pronto. Então tem um sistema para contar formiga. Isso é fictício, né, galera? Isso aqui é didático, né? Então, ó. Cadastrei, alterei, ele mostra a data que foi cadastrada, a última alteração, enfim, tenho dois softwares, né? Aí o segundo passo é eu cadastrar o cliente, né? Então, cadastrar, não tem nenhum cliente cadastrado, vamos incluir um novo cliente, né? Qual o CPF? A gente deu lá 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0, 1, né? Foi o CPF que a gente deu. Vou dizer que esse cliente está ativo, nome, razão social. Vou botar aqui razão. Empresa, exemplo, certo? Nome fantasia, vou dizer aqui deixa eu botar aqui Magno Tecnologia, pronto. Fazer minha propaganda, né, galera? Então, ó, os dados principais são esses. O resto é endereço, número que vocês queiram colocar. Vamos cadastrar outra empresa aqui também, né? Então, ó, vou cadastrar. Agora vou botar ao contrário, né? 10109876542, né? Tá ativo. Vou botar aqui empresa XPTO ME, né? Não, limitada, LTDA, né? LTDA, razão social. Empresa é XPTO. Comércio. Comércio. Não, XPTO Serviços, né? Pronto, assim fica mais legal. Então, ó, tenho dois clientes cadastrados, certo? Então, são dois clientes cadastrados. Qual é o próximo passo para que eu tenha que funcionar? Cadastrar um registro, né? Então, cada registro é composto por quê? Pelo software, pelo o cliente, e nele eu aproveitei e embuti aqui um gerenciador de conexão, né? Então, onde você pode apontar para que servidor o cara vai conectar, que tipo de banco ele vai conectar. É opcional, certo? Mas já está pronto aí para funcionar. Beleza, então vamos cadastrar o nosso registro de software, né? Então, venho cadastrar o meu registro de software. Primeiro, vou selecionar o cliente. Tenho dois, né? Então, vou começar com a empresa exemplo. Qual é o software, né? Vou botar o controle de estoque. Uma descrição, né? Registro RG 001, né? Mera fictício aí, né? Quantidade de licença, né? Vou colocar dois. A validade, certo? Vou botar com a validade do dia 30, né? 30/9/2023, certo? Eu vou até fazer um ajuste, né? Que depois que eu fiz isso aqui, é como eu disse, eu estou demonstrando isso aqui para a pessoa que me solicitou a conta, a criação desse software. Aí, como eu vou testando, eu vou vendo alguns ajustes. Eu vou até colocar aqui se o cara quer controlar por validade ou não. Botar um flagzinho aqui se ele quer controlar por data de validade ou não. Eu achei mais interessante. Eu vou fazer isso ainda. Então, tá ativo. Beleza? Então, ó, salvei. Ok? Então, ó, já tenho um registro
Pronto. Aí vamos supor que esse registro vá apontar o servidor lá para Azure, né? Para Azure, né? Então vem aqui, vou cadastrar o servidor desse cara, né? Então vem aqui, cadastrar, vou dizer qual o registro? Registro RG001, né? Que já tem os dados referentes ao que for. Aqui vou botar Azure, né? Então, Azure VPS. Podia ser localhost, que for. Aí vai botar o endereço. Eu vou botar um IP aqui fictício, né, galera? 192.168.10.10, certo? Usuário, né? Vou botar admin, né? Que sempre boto admin. Beleza. E a Security Key, isso aqui, para quem é do HC componente, sabe que isso aqui pode ser utilizado. Aqui, no caso, eu vou deixar em branco. Certo? Eu já deixei preparado. Como essa pessoa que me contratou para isso aqui, ele usa o HC componente, já deixei isso aqui pronto, caso ele queira usar, certo? Não é obrigado. Todos os campos obrigatórios são os que estão em vermelho, certo? O que não tiver em vermelho não é obrigatório, beleza? Então salvei. Então já tem um servidor, certo? Posso cadastrar outro servidor? Posso, vou até cadastrar aqui para o mesmo registro. Aqui eu vou dizer aqui, ó, servidor local, né? Ok, host 127.0.0.1 ou localhost, né? Aí o resto é a mesma coisa, admin, né? E a security key eu vou deixar em branco, beleza? Então tenho dois servidores que esse cliente aqui, ó, empresa exemplo, pode usar dois servidores. Ele escolhe na hora que quer. Quando ele faz o registro, ele já traz a lista de servidores. Ele escolhe qual que ele quer trabalhar. Beleza? Isso é opcional, mas já deixo pronto. Sistema gerenciador de banco de dados, qual é o banco de dados que ele vai trabalhar? Tem gente que gosta, ah, eu trabalho com PostgreSQL, tá com. Então você pode cadastrar aqui. Qual é o registro? Registro 01. Aqui eu vou botar aqui PostgreSQL, por exemplo, né? Meu PostgreSQL, vou botar 192.168.10.50, um outro exemplo, né? Tá na porta do meu PostgreSQL 5432. Qual é a database? DB. Estoque, por exemplo, só um exemplo. Usuário, bota aqui PostgreSQL e password PostgreSQL, certo? LibrePF, se tiver, então você bota aqui, ó, C2 ponto barra PostgreSQL barra lib bq, né? É pq, não, eu acho que é pq .dll, se não me engano é isso. Pronto, salvei. Ok. Ah, ele usa também outro banco de dados. Na hora ele pode querer escolher um ou outro, né? Aí você pode cadastrar. Vamos botar aqui o Firebird. Então vou escolher o registro. Vou dizer que é um Firebird. Certo? Host vai estar local, né? Quando tiver local, 27.0.0.1. Esse aqui eu vou botar localhost, né? Localhost. Tanto faz, né? Com a porta 3050, database. Aí database tem, vou botar aqui app barra db estoque ponto fdb, certo? É fictício, né? Usuário sysdba, senha master key e a liberpath, né? Vou botar aqui c2 ponto barra app barra fb client.dll. Beleza, então. Salvei. Então, esse registro tem duas bases de dados que ele pode querer usar. Beleza? Que está em um e outro. Então, ó, já tem o registro, certo? Já tem os servidores, cliente. Aí eu tenho meus controles. Meus controles aqui eu posso cadastrar aqui, certo? Só que aqui a gente não cadastra, mas embora possa cadastrar, entendeu? Você pode vir aqui, escolher, certo? Mas o cadastro é feito automático, certo? Ó, inclusive vou vir aqui, ó. A gente já viu que nós temos um host, né? Então a gente vai lá, ó. Qual é o host? Então vamos lá, vamos configurar agora o acesso ao nosso servidor, né? Então host, HTTPS, certo? Ó, HTTPS, porque eu estou usando SSL a nível de domínio. Então tudo fica mais fácil para mim. Dois pontos barra barra, né?
magno.srv.br/, né, API barra, né, que a gente deu o nome lá. Depois de API tem RG Server e o meu endpoint, que é register, né? Tá lá, posso passar qualquer endpoint. A senha, usuário e senha, eu botei o famoso admin, admin, ó. Admin, admin. Beleza? Então agora eu tenho o meu, minhas configurações do meu componente para validar o meu acesso, certo? Ó, inclusive, vou executar, certo? Lembre-se que eu já executei uma vez ele, porque eu apaguei. Então, ID e registro CPF não localizado. Primeiro, vamos colocar registro 1, né? E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. É o CNPJ, né? Tem que ser o mesmo que está cadastrado lá no meu sistema. Vem aqui, foi lá, ó. Opa. Infield. Ah, peraí. Eu tenho que corrigir. Deixa eu fazer essa correção, que eu fiz, mas não atualizei lá no meu banco de dados. Deixa eu só atualizar. Eu vou deixar nessa mesma tela aí. Só um minuto. Vou fazer aqui até para vocês. É porque não, na estrutura aqui do meu banco de dados, eu não tinha colocado nesse banco de dados aqui o campo a mais, porque como depois que eu fiz, eu vi que a gente tinha necessidade de ter vários tipos de banco de dados, então eu preciso passar o driver, né? Então deixa eu pegar aqui, fazer logo aqui, depois do registro aqui. Vou criar um novo campo, né? SGD driver, né? Ele é do tipo string. Cadê? Baixar, se eu não me engano, eu não lembro. Eu vou botar aqui qualquer valor. Vou botar 50, mas não é 50. Se eu não me engano, foi. Vou botar 35, certo? E guardá-lo. Pronto. Já foi, ele já tá aqui. Cadê o driver? É porque esse banco de dados aqui eu não atualizei, mas vamos lá. Então, inclusive aqui nessa versão do software, no SGDB, ele não tem, por exemplo, aqui PostGrid, um exemplo. Ele não tem um para botar o driver, né? Que é para dizer se é Firebird, se é PostgreSQL. Depois que eu fiz, eu fiz no componente, mas não fiz ainda aqui nesse banco de dados, nessa tela. Por isso que tá. Mas vamos lá. Como eu disse, aqui é para apresentar para o solicitante do software, né? Ainda vou fazer um pente fino aí, corrigir várias coisas, ajuste daqui e dali, e um deles é esse do driver, né? Então vamos voltar lá, né? Cadê? Deixa eu voltar aqui. Ele parou aqui, ó. Inclusive tá aqui. Se eu dar um OK, né? Ó, equipamento inativo, certo? Porque o que que ele faz aqui, ó? Você não tem permissão para utilizar o software, porque ele não está liberado, certo? Só que ele mudou agora a mensagem. Se eu entrar de novo, ele vai dizer equipamento inativo, mas ele não vai te pedir mais para informar o registro de novo. Só que ele não vai entrar porque a gente fez aquela validação, né? A gente veio aqui e disse, se não tem validar, ele não entra. Eu vou comentar aqui inicialmente, só para a gente ver o que que ele fez, certo? Então eu vou executar. Ele vai entrar agora, porque eu tirei a validação, mas ele vai dizer que o equipamento está inativo e entrou, né? Porque eu comentei. O que que ele fez lá no software? Se você vir aqui em controles, certo? Ele cadastrou automaticamente aquela máquina, ó. Dentro do registro 001, ele cadastrou um NP55550XDA, que é o produto, né? A descrição do produto, um número de série. E ele sempre vai te dar cadastrar como inativo, certo?
ele sempre vai te botar como inativo, ativo aqui ou não. Então, porque o cara está se cadastrando pela primeira vez, então ele nunca vai entrar como ativo. Ele vai dizer, ó, cadastra essa máquina, tudo. Aí, um dos itens que eu vou te perguntar, a você que me contratou por esse software, certo? Você quer que ele entre inativo ou ativo? Eu vou fazer um flagzinho configurável, certo? Então você vai escrever, ah, eu quero toda vez que ele fizer, que sempre entre como ativo ou como inativo, certo? Eu vou deixar isso opcional para você. Mas eu, Alexandre, gosto sempre de inativo, porque alguém pode querer pegar os dados e tentar cadastrar, certo? Mesmo pegando todos os dados da máquina em si. Querer, mas o usuário é o cão, então tem que prever todos esses detalhes. Mas eu vou deixar configurável isso, se você quer ou não. Beleza? Antes de eu liberar a máquina, vamos fazer uns testes aqui para você ver. O que que você recebe? Ó? Eu vou colocar aqui um memo. Aqui, ó, um memo. Sempre gosto de dar um nome para ele. MM Registro, né? O nome de registro, vem aqui e vou alinhar ao client, certo? Ok? Vou tirar esse lines aqui, ó, deixar em branco, ok? Beleza. Então, o que que ele vai fazer? Quando ele entrar, der um show aqui, ó, eu vou pegar aqui, ó, meu MM registro, que é o meu memo, ponto lines, né? Ponto ADD, né? Vou adicionar itens aqui, certo? Vou adicionar o quê? Primeiro eu vou ver se ele está liberado ou não. Então vou criar dois flagzinhos aqui, ó. Chamar L liberado. O primeiro registrado, né? Registrado. Se esse computador está registrado, string, né? Vou dizer que é do tipo string, que vai ser a mensagem. E vou fazer se ele está liberado. Que são duas situações. Uma, a máquina foi registrada, quer dizer, registrado é estar cadastrado na minha lista de controle. Liberado, se ele está ativo ou não. Por isso que eu digo, são duas situações. A outra, se ele está liberado, né? Então, ó, liberado. Ok? Então, eu vou pegar primeiro. Eu vou inicializar L registrado. Vou colocar aqui não registrado, certo? Vou botar um flagzinho. Vou botar aqui PC, né? Não registrado. E o outro vai ser liberado, né? Liberado. PC não liberado. Então ele sempre vai iniciar com isso, né? Liberado. Ok? Vou botar um aqui. Então ele inicia sempre com esses dois. Ele vai verificar se o meu M registro, certo? Primeiro é o registrado, né? Registrado. Registrado. Se tiver registrado, né? Ele vai mudar o status da mensagem, né, para registrado, né, certo? Então ele vai dizer, ó, PC está registrado, certo? E o outro, Ctrl C, né? Se validar, se ele tiver liberado, né, ó, liberado, aí ele vai mudar a mensagem, né? Vai dar outra mensagem. Flagzinho, né? PC está liberado. Certo? Então, primeiro o status, né? Aí a gente vai colocar aqui a mensagem L liberado, certo? E o outro L registrado, né? L registrado. Certo? Então, agora vamos pegar mais dados, né? Então, eu tenho um status. Vamos pegar outro status. Que é o que eu quero botar? Eu quero pegar o CPF, CNPJ, né? M, registro de quem foi lá, né?
CPF, CNPJ, certo? Eu tenho aqui formatado, né? Já vou botar formatado. Qual é o outro dado que eu quero pegar? Quero pegar o nome e a razão social da empresa, né? Que foi estar tá registrada, né? Nome, razão social. Que mais? É que eu posso pegar, exibir aqui o nosso servidores que tem, né? Então vamos fazer aqui um for de 0 a do, né? A m registro ponto server, server. Sim, eu posso botar aqui também o serial, né? Vou botar aqui, pegar aqui o serial. Serial, né? L, peraí, M registro ponto serial, né? E posso pegar o produto também, né? Aqui, ó, produto, né? Então, ó, peguei os dados dele. Posso vir aqui contar, né? Vamos botar aqui o I, né? I do tipo integer, certo? Vou dizer, vou varrer, vou fazer um pred, né? Que é a mesma coisa que menos um, né? Server.count, né? Quantos registros tem? Para cada elemento, begin, vou pegar e vamos adicionar o nosso lista de servidor, né? Então ele vai pegar servidor. Aí eu venho aqui, server, na posição I, né? Aí vou pegar o cadê a descrição, né? Vamos pegar aqui mais. Descrição, vamos pegar o host desse servidor, né? O host. Vou pegar aqui usuário, né? Usuário, user e o password, né? Vou botar aqui só esse. Password. E vou colocar agora um espaçozinho, né, para dar um com o outro, certo? Aqui, deixar um espaço para diferenciar. Se tiver mais de um servidor, ele vai fazer. E se for banco de dados, né, Ctrl C, Ctrl V, a mesma coisa. Só que agora, em vez de server, né, SGDB, né, Sistema Gerenciador de Banco de Dados. Descrição, host, né? Aí, só que aqui eu vou trocar, que é server, em vez de server, né? Ctrl Shift J, né? Em vez de server, SGDB, né? Sistema de Gerenciamento de Banco de Dados. Poxa, aí lá eu tenho porta, né? Porta, né? Port, ponto, como é string, né? Tem que montar no string, certo? Então, ó, vou deixar só esses aqui, já dá. Então, ó, posso exibir qualquer dados que vem lá do meu servidor, ó. Então, ó, vou dar um Ctrl Shift F9, executar. Embora ele vai carregar aqui porque eu desativei, mas ele diz equipamento inativo, certo? Aí tá aqui todos os dados pertinentes. Deixa eu aumentar aqui a fonte. Fica mais fácil do visual aí de vocês, né? Fonte. Vou botar o tamanho 11. Aqui eu vou botar semi-negrito. Possível que não dê para ver agora. Então, equipamento inativo, tá aqui os dados, ó. Certo? Então ele pegou PC não liberado, PC está registrado, produto, número de série, a para quem está registrado, né? CNPJ, CPF, a empresa, né? Que a gente deu empresa exemplo. Pode ver que o registro desse cara é empresa exemplo, certo? Tem dois servidores, um VPS e um local. Tem dois bancos de dados, Postgre e Firebird. São duas situações aí que a gente pode querer. Vai de cada um aí querer usar o servidor ou não. Beleza? Então, eu consigo recuperar todos os dados e vamos agora deixar aqueles só entrar se tiver liberado, né? Então vem aqui e vou voltar. Equipamento inativo, né?
você não tem permissão para utilizar esse software. E não entra, porque eu disse termina a aplicação. Aí vamos agora lá no nosso site e botar, liberar essa máquina. Vou dizer que ele está ativo, né? Então, salvo, ó, já passou, está ativo. Vamos executar agora, ó, só executar para ver o que que vai acontecer. Equipamento liberado, ó, já mudou a mensagem e está rodando. E ó, todos os dados dele, ó. Todos os dados dele. Beleza? Ah, ainda tem aqui que a gente pode botar aqui também, que eu não botei, né? Produto, né? Eu vou até sempre dar um item aqui que é ó, validade, né? Ó, validade. Bota aqui to string, né? Deixa eu ver como é que ele não tem validade. Deixa eu pegar aqui. É date to str. Né? Jogar aqui na inter... ah, e vamos ver aqui o resultado, né? Vai estar liberado, né? Equipamento liberado e a data de expiração, ó, que eu boto aqui, dia 30/9/2023, certo? Então funciona perfeitamente. Se eu for lá no meu registro agora, vamos fazer uma alteração, né? Nesse meu registro, né? Vamos aqui alterar, vamos dizer que tá roda até hoje, dia 20, né? Estou gravando esse vídeo, dia 20, então vai rodar até hoje, né? Então, ó, se eu vim aqui, executar, equipamento liberado, né? Hoje é 20, né? Tá aqui, ó, 20/9/2023, na gravação desse vídeo. Vamos supor que o sistema tenha vencido, né? A validade dele seja até o dia 19, né? Dia 19, foi até ontem, né? Salvei. Okay? E vamos executar aqui e ver o que que dá. Validade expirada, certo? Então já mudou a mensagem de erro, já mudou tudo, então, ó, validade expirada. E você não tem mais permissão para usar esse software. Embora esteja aqui o meu controle como liberado, mas a validade do produto já venceu. Está vencido, que foi até o dia 19, então ele não consegue usar. Então, se eu botar, vou botar por o dia 30, salvei, alterei aqui online, vou lá no meu software e tá aí equipamento liberado, certo? Show de bola, tá liberado. Aí vamos supor agora, né, que o servidor caiu, né, ó. Eu vou dizer que o meu servidor caiu. Eu vou lá no meu Hostu, né? Vou aqui em arquivos. Cadê? API, né? Vou até mudar o nome do, ó, RG Server. Eu vou mudar o nome. Ó, que é The Server X, né? Vou botar assim. Renomeei. Para o servidor não tá mais. Ele não vai achar, né? Porque agora é Server X. Então aqui no meu registro tá como Server, ó. Certo. Se eu executar agora, o que é que tem? Meu servidor está fora do ar. Deu 404, né? Pelo mudou o URL, né? Eu estou mandando exibir o erro. É obrigado ou não? Aí vocês que vão escolher. Mas ele executou. Vixe, por que ele executou? Se o servidor está fora do ar, porque ele executou? Porque está dentro da validade, está registrado, está liberado, certo? Então, ó, vou voltar agora o servidor, certo? Vamos fazer só um outro teste para você ver. Vou voltar o meu servidor, certo? Vou voltar o meu servidor, vou renomear, beleza? Vou lá no meu software e vou alterar, certo? Vou dizer que houve a validade do meu software até o dia 19, certo? Passou da validade. Se eu executar agora aqui, validade expirada, né? Não tem permissão para usar esse software. Ele não vai. Ah, então quer dizer que se eu for lá no servidor eu vou conseguir usar? Vamos ver, né? Então, ó, vou dizer voltar para o X, né? Que é o meu servidor ficou fora do ar, vamos supor, supondo.
Aí vou executar agora. Ele vai dizer que a URL não é, certo? E será que ele executa? Não, você não tem permissão para usar esse software. Por quê? Porque a validade está expirada. Mesmo aqui, ó, eu vou tirar aquela validade aqui, ó, para você ver que ele vai mostrar que, ó, vou comentar aquela mensagem, né, e vou executar. Ó, 404, mas está aqui, ó. PC não liberado. PC está registrado, mas não está liberado. 19 do 9, versão expirada. Ah, eu queria botar a mensagem aqui. Você pode pegar também, exibir a mensagem, ó. Vou colocar aqui, ó. Pegar isso aqui, ó. Ctrl-C. Vou colocar logo por primeiro a mensagem, né, ó. Você pode pegar a mensagem também, ó. A mensagem. Deixa eu dar só um espaçozinho aqui, ó. Pega esse MM para dar um espaço. Aqui, ó. Deu espaço. Se eu executar, também você pode recuperar a mensagem. Não precisa exibir aqui. Tá aqui, ó. Validade expirada. Ele tá te dando a mensagem de erro que foi. Validade está expirada. Ó, tudo. A data venceu. Então você consegue, independente que esteja online ou não, mas desde que o primeiro registro tenha sido validado, certo? Validou o primeiro registro, aí você consegue. Se você quiser permitir liberado ou não, vai de cada um. No meu caso aqui, eu não vou permitir, mesmo que não esteja. 404, coisas que eu posso omitir isso aí ou não, que é aquela o evento, né? E você não tem permissão para utilizar o software. Você não vai conseguir utilizar, certo? Ah, se você vir aqui no Win, ó. Aí eu vou adulterar. Tá aqui o Win. Tente alterar aqui isso aqui. Se você conseguir quebrar isso aqui, eu tiro o chapéu para você. Eu até pago R$ 100 para você quebrar isso aqui. Certo? Mas tá aí, eu não tenho que esconder nada, pode validar, pode. E se eu apagar, né? Se eu vim aqui apagar o registro, o que é que acontece? Vai funcionar? Não, ó, vamos fazer um outro exemplo aqui, ó. Certo? Vou pegar Ctrl-C, ó. Certo? Se eu vim aqui, vou criar nova instância, né? Vou usar aqui, ó. Temp. Vou criar nova instância do meu software. Se eu tentar executar, ele vai dizer que não está cadastrado e vai pedir para cadastrar porque ele não encontrou o registro, certo? Deixa eu voltar lá o meu servidor só para a gente ver funcionando. Então voltei o servidor. Se eu vim aqui executar, ele vai pedir para registrar, né? Então é um. A gente colocou, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0, 1, certo? E ele vai passar, vai dizer que aqui não vai executar, ó, porque está expirado, certo? Ó. Vamos liberar agora, deixar ele liberado, né? Só para a gente fazer um outro teste aqui, ó. Vou voltar aqui, botar a data para o dia 30, beleza? Ó, vou dizer que a quantidade de licença, vou botar uma licença só, salvei. Certo? Então, se eu copiei aqui, se eu entrar, ele vai funcionar, ó. Equipamento liberado, certo? Ó. Se eu vim aqui na outra instância, vai funcionar? Vai funcionar, porque eu estou na mesma máquina, eu estou liberado a quantidade de licença por máquina, certo? E não por execução. Então, estou liberado por máquina. E se eu pegar esse executável aqui, por exemplo, Ctrl-C, for para outra máquina, por exemplo, aqui, ó. Deixa eu pegar aqui nessa máquina, eu tenho a pasta temp. Deixa eu apagar isso aqui tudo. Estou aqui nessa, aqui já é outra máquina. Se eu der um Ctrl-V aqui, ó, estou copiando aquele mesmo executável que a gente fez lá para essa máquina, certo? Isso aqui é outra máquina. Então, ó, executar, ó, ID CPF não registrado, né? Então vamos registrar, né? Ó,
Aqui já é outra máquina, outro serial, outra descrição. Aí, ó, qual o CPF, CNPJ? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 0, 1, certo? E o que é que vai acontecer? Quantidade de licença já atingido. Por quê? Porque eu disse que ele só tem direito a uma licença. Ok? Vai passar. Ah, e se ele vir for lá e copiar o arquivo, né, ó? Vamos copiar aquele arquivo para piratear, né? Ó, Ctrl C. Aí vem. Opa. Vem aqui, ó. Vamos apagar esse. Vamos colocar aqui dentro. Vamos piratear, né? Já que ele tem um arquivo de registro. Vamos tentar executar. Quantidade de licença já atingida. Ele não deixa passar. Você não tem como driblar, não tem como nada. Ó. Vai tentar registrar de novo com os mesmos dados da máquina, não com aquele que você fez, né? Aí eu vou lá no meu software, lá no meu gerenciador, certo? E vou dizer que são duas, ele tem direito a duas licenças, quer dizer, roda em duas máquinas, né? Duas licenças. Salvei, ó. Aí vou voltar lá naquele mesma máquina aqui, ó, e vou dar OK. Vai funcionar? Equipamento inativo, ele se registrou e não tem direito, porque a minha regra diz que o controle ele se cadastra, olha, ele apareceu aqui, ó, outro número de série, mas não está ativo. Aí eu tenho que vir aqui e colocar como ativo, certo? Salvei. Aí agora, se eu vir aqui, ó, e executar, ele equipamento liberado, tudo funcionando bonitinho como manda figurinha. Ah, e se eu, a validade aqui vai atingir esse também? Qualquer um, se eu vir aqui, voltar lá para o meu registro, né? E dizer que a validade expirou, certo? Dia 19. Se eu voltar para aquela mesma máquina e tentar executar, não vai mais rodar. Validade expirada. Não roda, você não tem mais permissão. Então, tá todo o controle aqui feito. Eu vou fazer só os ajustes que é aquele aqui nesse software eu não coloquei aquele o driver, né, no banco de dados e botar um opcional, né? Porque tem gente que vai querer. Eu sei que tem gente que vai querer com isso aqui ativo por default, outros não, entendeu? Vai ser de cada um, certo? Então vou deixar isso configurável. Eu sempre gosto de fazer o software mais aberto, mais livre para qualquer um. Esse aqui que estava aberto, ó, se eu fechar e tentar entrar de novo, ó, esse aqui também está aberto. Se eu tentar executar de novo, ele já não vai mais executar, ó, porque a validade expirou, certo? Então não tem como como você driblar isso aí, não. Bem amarrado, bem justo. E vocês viram a velocidade, galera, ó. Isso aqui que é top, ó. Executei, ó. Já foi lá no meu servidor, já validou, já fez tudo e voltou. Certo? Cara, como eu disse a vocês, eu fiz questão de usar o servidor mais simples que tem aqui, ó, de 512 MB de RAM, 1 GHz com 15 GB de espaço de disco. Só para mostrar para vocês a performance de um CGI aí, ó. Validei tudo. Isso é top, isso é Rossi. Esse desempenho aí tá na estrutura, no conceito que o Rossi foi construído. Eu acho top demais, vale a pena mesmo aí utilizar o Rossi aí. Beleza? Então fizemos aí. Tá, pensei que tinha parado a gravação, mas não, tá gravando. Então nós fizemos aí um servidor validando online, beleza? É obrigado usar um servidor online desse? Não, você pode criar um servidor VCL, certo? Deixei aqui isso aqui para mostrar que você pode usar uma hospedagem simples compartilhada, pode colocar seu servidor de validação. Qual a vantagem de você utilizar aqui numa hospedagem compartilhada? É porque você, onde você estiver no mundo, você vai liberar ou cadastrar um registro de um software seu, certo? Tudo está aqui. Você pode pegar os servidores, o cara faz a validação, já pega para onde ele vai, para que servidor ele vai
se conectar, vale, enfim, é livre aí para você. Então, isso é um software de registro que eu fiz baseado no que você pediu e vou aproveitar comercializar esse software. Não só vou deixar para você, como vou comercializar para todos. Fazendo isso, barateia para você o custo de uma criação no software desse, porque eu vou vender para várias outras pessoas. Então, sai mais barato. Eu consigo baratear um software desse, certo? E atende todo mundo. Beleza? Vai o código fonte, vai tudo aí para você, o componente, só você instalar aí mais um produto aí top aí, só para você se divertir. Beleza? Então assim, ele tá pronto. Vou fazer só o pente fino, como eu disse, fazer os ajustes aqui que eu não fiz, criar isso aqui uma opção para ser opcional, né? Se você quer que o controle já entre como ativo, caso esteja dentro do limite de licença, né? Se ele não atingir o limite da licença, ele sempre pode entrar ativo ou não. Eu gosto de não, porque eu gosto do seu Lunga. Eu mantenho a rédea, mas o usuário é o usuário, cada um pensa diferente, cada um age diferente. Beleza? Mas eu sempre sou aberto para que cada um escolha sua opinião de trabalho, seu método de trabalho. Beleza? Mas aqui está um conteúdo bem show de bola, bem tudo. Adiante, vou até fazer propaganda aqui do Adiante Builder. Eu criei esse software do Adiante Builder. Ele tem vários recursos, ó. Dashboard. Essa lentidão aqui, galera, não é tão lenta assim, não. Hoje a Rostu tá lenta, sim, pela manhã, né? Pelo menos os outros dias que eu testei, não tá. Então esse dashboard aqui é bem rapidinho. Certo? Também o servidor lá tá bem simplesinho. Eu recomendo um Digital Ocean, certo? Para você fazer, ó. Requisição falhou. Tem até erro lá no servidor, mas isso é da hospedagem, certo? Não é do programa em si, né? Deixa eu até fechar isso aqui. Mas tem vários recursos legais aqui do Adiante Build. Recomendo aí, top das galáxias, o Adiante Build. Quem quiser desenvolver aplicação RAD aqui no a nível de arrastar componente, né? Fazer poucos códigos em PHP mesmo, mas muito show de bola. Recomendo mesmo. Valeu, galera. Eu muito obrigado e até a próxima.